Bruxismo na infância. Devo me preocupar? Hoje em dia a gente está vendo um número muito grande de bruxismo, principalmente na infância. Então as crianças hoje em dia têm uma vida muito agitada, com várias atividades e realmente elas estão ficando com estresse igual os adultos. Então é muito importante eu saber o que está acionando esse bruxismo da criança, porque muitas vezes, além do tratamento odontológico, eu tenho que ter associado um psicopedagogo, um psicólogo para ajudar essa criança a fazer o maior manejo do seu dia a dia.